Gilberto Barros. Aí é um senhor de 60 anos, né? Pega e chama uma profissional liberal aí, né? Bem gatinha, tal, de 25 aninhos e tal. Aí paga o restaurante, paga o motel, paga tudo, paga champanhe pra ela. Aí ele fala pra ela assim, meu amor... Não, ela fala pra ele, né? Meu amor, você me achou muito cara? Ele responde, na minha idade ou é cara ou é coroa.